Bom, primeiro é uma satisfação poder novamente voltar ao Curitiba após 13 anos da minha passagem aqui e uma grande oportunidade de voltar a jogar uma Série A e encarar esse desafio, saber aí da responsabilidade que se tem de vestir uma camisa como a do Curitiba e, consequentemente, fazer uma boa competição, né? O Curitiba precisa, né, o quanto antes aí recuperar dentro da competição, e eu espero assim com bastante confiança, né, e também acreditando muito, né, no potencial não apenas, né, dos atletas, mas da comissão, né, com apoio do torcedor do Coritiba, o clube vira retomar novamente aí os caminhos que são necessários aí para uma melhor campanha. Uma surpresa bastante positiva, né, a forma como eu fui recebido, né? Claro que a grande maioria dos atletas já havia enfrentado, mas o único que eu tive a oportunidade de atuar junto foi o Wellington Paulista, numa passagem que tivemos juntos no Botafogo. E agora é poder aí o quanto antes, né, ir conhecendo os atletas no dia a dia e, consequentemente, o que é mais importante dentro de campo, né, e entrosar o mais rápido possível para que a gente possa obter êxito aí nessa nossa trajetória. A passagem que eu tive no Botafogo, né, nesse ano, tanto com Wellington e como comandante, era o Ney Franco, e tendo a oportunidade agora de trabalhar com os dois aqui no Coritiba, e até brinquei recentemente com Wellington, né, tomara que a mesma trajetória que nós tivemos no Campeonato Brasileiro daquele ano, onde nós tivemos uma sequência, se não me engano, de 11, 12 vitórias, nós possamos alcançar aqui no Coritiba também e, consequentemente, obtemos o sucesso que tanto pretendemos para cada um aqui. A competição, por ela ter, né, esse largo caminho, né, importante é tentar uma regularidade, né, e normalmente as equipes que não conseguem isso são as que mais sofrem ao longo de uma competição como essa. Então, o ideal, né, é você conseguir fazer o seu dever de casa, vencer dentro de casa e sempre tirar pontos fora de casa, né, para que consiga aí atingir uma média boa e, consequentemente, ter uma boa posição dentro da competição. Sofre-se muito, né, as equipes que alternam muito. E, consequentemente, por ser uma competição de um nível técnico melhor, né, você encara melhores adversários, a tua postura a cada jogo tem que ser uma postura de decisão mesmo, senão o jogo muitas vezes ele se torna ainda mais complicado. Então, a motivação de um grupo, de um elenco, tem que estar a cada partida, o espírito renovado para cada jogo. Esse aqui é o grande desafio para uma competição longa como é o Campeonato Brasileiro. Como eu sempre procurei falar em todas as equipes que eu fui, né? O maior respeito que um atleta pode ter é quando ele entra e veste a camisa, né, com a determinação que lhe é necessária e respeitando principalmente o fato dele estar em determinada agremiação, né? Eu tive passagem, né, pelo Paraná Clube aqui em Curitiba. Novamente volto a ter no Coritiba e, consequentemente, as mesmas convicções que eu tinha lá, eu terei aqui e como tive também em outros clubes. Eu acho que o atleta tem que viver dessa forma, porque a gente acaba tendo, né, muitas mudanças ao longo da carreira e, consequentemente, você tem que ter esse pensamento independente da camisa que você vista. O recado que eu deixo é que o torcedor, né, eles, como sempre, um apaixonado, né, ele continue a apoiar o time, né, o clube, especialmente numa Série A, né, onde as partidas são mais difíceis, né, o nível, né, como eu falei, um nível maior, né, de exigência e, consequentemente, o torcedor nesse momento ele é fundamental, né. A gente sabe o quanto o clube precisa ir o mais rápido possível de uma recuperação e, consequentemente, eu chego também com esse desafio, né, de fazer aqui um bom trabalho e, consequentemente, né, mostrar, né, ao torcedor que na relação do apoio, até mesmo do carinho que eu tive com muitos que eu encontrei nesse período, eu possa aproveitar e desfrutar bem
mais uma vez de uma passagem aqui no Coritiba.